Olá amigos, estamos aqui novamente para aquelas dicas rápidas para vocês. Muita gente pediu, André, eu quero uma coisa para fortalecer meu cabelo. Eu vou passar um azeite para fortalecer o cabelo. Isso mesmo, azeite. É um azeite com ervas. Muito fácil e barato para fazer. Cabelo está seco? Está precisando fortalecer? Está sem vida? Sem brilho? Olha, você vai pegar um copo de azeite. Aquele copo é americano, não muito cheio, tá gente? Olha, você coloca aqui no liquidificador. Um bom punhado de folhas de alecrim, que é ótimo para o cabelo, para fortalecer o cabelo, para dar brilho. Então, um bom punhado de folhas de alecrim. Coloca sempre o óleo primeiro. Olha, aqui eu tirei essa parte dos espinhos da folha da babosa. Porque a babosa para o cabelo é maravilhosa. Aliás, a babosa é bom para muita coisa. Mas aqui a função dela é fortalecer o cabelo. Então você tira toda essa parte de espinho, corta, que vai ficar assim com gel. Ó. Aí você vai pegar uma folha e vai colocar aqui. Ó o gel. Ó. Isso aqui vai espumar, gente. Igual sabão. Você vai ver. Vou bater agora. Tem que bater bem mesmo, viu, gente? Ó, pra tirar bem os princípios ativos. Isso aqui é a vitamina dos cabelos. Você pode coar, vai sobrar muito pouca coisa, que eu bati bem batido, ó. Mas você pode passar numa peneirinha, ó. Pra coar, nosso azeite. Não estraga, não precisa deixar na geladeira, tá? Porque não vai estragar. Uma colherzinha que você vai ajudando, ó, pra ele passar. Pra tirar a resina, que vai ficar pouca resina. Ó. Aí você coloca no vidro, você passa nos seus cabelos uma quantidade. Se tiver uma touca, pode colocar uma touca. Ou senão você pode ficar um pouquinho no sol também, que penetra mais aí no cabelo. E de vez em quando, você vai fazendo uma massagem nos seus cabelos. Deixa agir pelo menos 40 minutos. Depois você vai lavar os seus cabelos com seu shampoo. Olha a resina que fica, pouquinho, ó. Mais um restinho aqui, chocolate. Ô, seu André, pode passar isso no couro cabeludo? Pode passar sim. Agora, quem tem cabelo seco, viu, Maria? Quem tem cabelo oleoso não deve usar isso aqui, não. Só para quem tem cabelo seco. É aquele cabelo desidratado, quebradício, precisando de fortalecer os cabelos, isso aqui é excelente. Porque o alecrim é muito bom, o azeite também é ótimo para os cabelos. E tem ômega 3, 6 e 9. E a babosa, ela tem mais de 17 aminoácidos. Então é antibactericida, antifungicida, é ótimo para fortalecer, tirar o quebradiço dos cabelos. E ainda dá muito brilho. Se você está com o seu cabelo opaco, toda vez que você for passar, o que, que você pode fazer? Se você quiser também, você pode acrescentar, que vai dar mais brilho ainda no seu cabelo. Quando você for passar, você tira a quantidade que você vai passar, põe numa vasilhinha e mistura uma colherinha de mel. O mel tem a função de dar brilho nos cabelos, além de ajudar para crescer. Olha, gente, olha só o que sobrou da resina, uma colher. Só colocar no vidro e passar no couro cabeludo e nos cabelos também. Agora, se você tem caspa, se você tem seborréia, também você pode usar. Mas cuidado, porque o óleo, geralmente, o cabelo fica mais oleoso. Então, quem tem cabelo oleoso, deve evitar essa preparação. Você pode fazer isso umas duas vezes por semana. Lava com o seu shampoo, de preferência um shampoo à base de aloe vera e calêndula, e depois, na hora de enxaguar, usa um creme rinse à base de aroeira. Qualquer dúvida, você pode ligar para a gente. 011-2950-2304. 011-2950-2304. Você já inscreveu no meu canal? Ainda não? Por favor, vai lá, se inscreva.
É o canal André Rezende. Você vai no YouTube, põe lá canal André Rezende, vai aparecer um monte de vídeos lá para você. Ali tem uma setulazinha vermelha, você aperta aquela setula e você depois confirma, você já inscreveu no meu canal? Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até a próxima.